Voadores, os Sevens do Ar. Não percam, não deixem de assistir. Senhoras e senhores, hoje tem espetáculo. Malabaristas, equilibristas, contorcionistas, mágicos e uma infinidade de atrações. Meninata, Circo Arco-Íris, hoje tem marmelada, hoje tem espetáculo, curta temporada nesta cidade, os bons tempos voltaram, Circo Arco-Íris. O que é isso? É o circo que chegou na cidade. Circo? Circo? Tem circo coisa nenhuma, senta dentro de bobagem. Calma, doutor Novaes, calma. Olha a festa de logo mais. Vá você e leve sua família. Você vai morrer de rir com Jujuba, Gringo e Curió. Alegria, muita alegria. O circo chegou. Alerta, alerta, petizada. Olha aqui, olha aqui. Mas que porcaria de bandidos são vocês?